muito obrigada a todos. A todos que nesta sala hoje, vindo cantar os reis, vindo desejar um bom ano ao Executivo, é desta comunhão, é deste momento que marca o início do ano, que fazemos a nossa vontade de que seja um ano efetivamente muito bom. E quando começamos o ano com harmonia, quando começamos o ano com esta melodia, é de certeza um prenúncio de um ano bom, de um ano de grandes feitos, de um ano de grandes realizações para todos nós.